Aí galera, botei o sensor aí, já tá tudo certo, tudo apertado. Já tá encaixado aí já. O nosso amigo Wilson vai testar agora aí. Vamos ver o barulho como é que vai ficar aí. Da dele agora. MT3. Vai. Olha aí, mano. Só um pouco, né? Só um pouco, né? Pequeno, é. Deixa ele esquentar bem aí que tu vai ver, né? Filé. Mas tá top, top mesmo. As duas preparações. Preparação nas duas. Garoto, é isso aí. Tá bom? Ficou bom, Wilson?